Saudações, amigos! Camaleão aqui. E no vídeo de hoje, pessoal, eu venho com um vídeo de alerta pra vocês que começou a vazar várias coisas aí na internet agora à tarde, que o Pokémon GO vai ser lançado daqui a algumas horas, mais especificamente daqui 4 horas, mais ou menos. Sim, às 4 da manhã do dia 19. Então é o seguinte, eu vou deixar esse vídeo como um alerta pra vocês. Eu particularmente não curto isso, mas muitas pessoas estão falando, etc e tals. Então eu vou deixar aqui esse status de alerta pra vocês. Aparentemente os servidores já estão prontos pra serem liberados. Vocês podem ver aí na imagem, tá? E outra coisa também que eu quero informar pra vocês é que na Rádio Globo foi anunciado que Pokémon GO pode ser lançado no dia 21. Sim, uma fonte desconhecida afirmou que no dia 21 o Pokémon GO vai ser lançado. Então vocês percebem que existe uma certa confusão entre rumores. Como eu disse pra vocês recentemente, Pokémon GO geralmente é lançado da noite pro dia sem avisar ninguém. Eu não vejo por que teria que o Brasil ser o diferentão e ter que avisar, ter dia marcado e etc. pra funcionar assim, né? Então, eu particularmente não acredito, mas como eu não tô fazendo nada, daqui a pouco eu abro uma live pra gente acompanhar o lançamento do Pokémon GO, se de fato é verdade ou não. Será que vamos ser trollados? Não sei. Enfim, a gente se vê daqui a pouco. Camaleão ficando por aqui, um forte abraço, amigos, e é isso aí. Fui!